Bem, estamos de volta já agora ao segundo bloco do programa Debate Cândido Mendes, hoje contando com a presença do professor Gustavo Perrone, que está aqui conosco, e da professora Cláudia Dalaglio. Professora Cláudia, nós terminávamos o programa, que nós estamos falando hoje o tema de inteligência emocional, daqui a pouco nós vamos entrar na parte da inteligência emocional nas empresas, junto aos trabalhadores e tal, mas antes, só para a gente esgotar um pouquinho essa questão, para que você, ao sair, você vai falar o seguinte, espera aí, eu não me interessava tanto aquela coisa da parte das empresas, mas a primeira parte, eu acho que eu estou mais dentro e me vejo mais dentro disso. Vamos lá. Nós falávamos o seguinte, aquela coisa do somatório. Às vezes as pessoas pensam o seguinte, não vou conversar com alguém porque aquela pessoa não é inteligente. Ele não tem aí ou escolaridade, ou ele não tem, não passou pelas empresas tais, ou ele tem uma situação de vida complexa, mas muita gente nas vidas, né, ao longo das vidas, se socorre através de conselho, de opinião, de sugestão, as pessoas chamadas experiências, que aí você deu o nome dos somatórios. Queria que você... Sim, a gente confunde muito experiências emocionais, né, com inteligência emocional. Então, quando a gente fala aquela pessoa inteligente, é inteligente porque a gente confunde somatórios de experiência, de vida, né, como posso dizer assim, escolaridade, com a inteligência. O que quer dizer inteligência emocional? Ela passa por 5 itens. Autoconhecimento, inteligência é isso, é autoconhecimento. Em seguida, controle desse conhecimento, né? Autoconhecimento das emoções, controle dessas emoções. Depois, automotivação, do momento que você conhece as suas emoções, conhece os gatilhos que te levam a essa emoção. Então, você tem uma motivação, automotivação. Quando você faz essa automotivação, te leva exatamente a fazer uma gestão de relacionamentos. Então, você sabe fazer essa gestão de relacionamentos. E, por último, você chega exatamente na questão de aproveitar essa gestão de relacionamento do seu entendimento para focar o alcance dos seus objetivos, seja individual, seja profissional, seja familiar. Então, é muito importante entender que inteligência todos têm. Nós não podemos medir inteligência. A inteligência se faz de acordo com o nosso desenvolvimento, as nossas relações e, principalmente, no entendimento das nossas relações internas, das nossas emoções internas. Gustavo, para a gente poder já agora começar a fechar para o telespectador, não ficar com muita coisa solta, então eu vou trazer uma fala para você e depois você comentar em cima. A vida é cheia de desafios diários. Metas, prazos, reuniões, famílias, filhos, relacionamento, saúde, inúmeras decisões a serem tomadas. Em qualquer âmbito da vida, as pessoas estão sempre observadas, sendo observadas, avaliadas, cobradas o tempo todo, o que faz com que todos vivam em uma pressão constante. Uhum. Bem, trazendo isso para o aspecto da administração de conflitos, até mesmo dentro das organizações, eu sempre coloco em sala de aula o seguinte, eu pergunto para os meus alunos, quem tem irmãos, quem tem irmãs aqui? Os alunos levantam a mão. Uma vez vocês já tiveram algum tipo de desentendimento, eu não falo briga, não, porque nós estamos entre irmãos, né? Um tipo de desentendimento? Ah, sim, teve. Agora imagina dentro de uma empresa, são pessoas, se em casa nós fomos criados sobre o mesmo teto, tendo as mesmas condições, geram conflitos, que é natural que isso ocorra, né? Agora, imagina dentro de uma empresa, né, pessoas diferentes, criações totalmente diferentes. Não tem como, vai ter conflitos. Vai ter aquele ambiente onde vai gerar, né, esses conflitos, e é importante o quê? Saber administrar esse conflito. Então, nós vemos a inteligência emocional, né, principalmente do gestor, né? Uhum. Criando esse ambiente de desafios, de metas, de compromissos, de competição, como é que eu vou lidar dentro disso, dentro de uma empresa, né? Administrar esses desafios, e desses conflitos. E, como você falou, o conflito também é importante porque ele cria mudanças, né? Tanto no ambiente familiar como no ambiente empresarial, né? Uhum. E como você falou, é importantíssimo administrar. Uhum. E a inteligência emocional, ela vem... vou até fazer as palavras do professor, ela vem exatamente como um auxílio, né,
a essa relação de reciprocidade, a essa relação que possa criar um desenvolvimento. Queria trazer uma outra fala agora para você, Cláudio, para que você comentasse, que é o seguinte. Racionalmente, ninguém escolheria ser ansioso, depressivo, explosivo ou machucar alguém que ama. Mas a maioria das pessoas faz isso constantemente. E se essas reações são escolhidas, por que as pessoas não têm controle sobre elas? Sim, nós temos o sistema nervoso simpático e o sistema nervoso parasimpático. O sistema nervoso simpático, ele cria esses lados mais de negatividade, né? Agressividade, angústia, depressão, raiva. E o sistema nervoso parasimpático é o outro lado. É quando cria, por exemplo, reciprocidade, bondade, alegria. Então, a gente vive psicologicamente nesses dois focos. Nesses dois focos. Então, muitas vezes, as circunstâncias que a gente está envolvidas, as conjunturas, os contextos, leva a ativar mais o lado, né, simpático do que o lado parasimpático. Aí tem uma fala aqui que acho que está em cima disso aí que você fala. De modo geral, isso acontece porque o cérebro emocional é muito mais rápido que o cérebro racional. Enquanto as emoções levam o ser humano à ação, a sua razão continua pensando e analisando. Exatamente. Então, como nós estamos num contexto muito conturbado, então esse lado negativo aflora muito, porque são respostas imediatas, né? Aquela resposta imediata. O cara deu uma buzinada, você já... Né? Já. É o fora agir sem pensar, seria isso? Isso. É muito impulso, né? São esses impulsos em si. E aí que é importante é você administrar o outro lado, porque o outro lado, inclusive, te traz muito mais harmonia, muito mais felicidade em si, tanto de saúde como também qualidade de vida. Com certeza. Qualidade de vida. E mais do que nunca, a gente tem que entender os nossos gatilhos para não ter esses impulsos. E dar aquele momento de respirar, fazer aquela pausa, fazer aquela respiração profunda para relaxar. Por isso que essas organizações estão criando agora a meditação, né, para você... Acho que nós já poderíamos já entrar nessa parte da inteligência emocional junto às empresas. Queria só trazer algumas coisas aqui com os principais benefícios da inteligência emocional. Aí podemos destacar. Aí eu vou botar aqui e vocês vão comentando naturalmente. Aumento da autoestima e autoconfiança. Redução de conflitos em relacionamentos interpessoais. Direcionamento competente das emoções, aumento do nível de comprometimento com metas de vida, senso de responsabilidade e melhor visão de futuro, compreensão da visão de mundo e dos sentimentos de outras pessoas e enriquecimento dos relacionamentos interpessoais. Eu trouxe já esses sete itens aqui para que vocês pudessem já falar como é que hoje... Então, nós estamos partindo de alguma coisa que as empresas, só para a gente poder trazer o nosso telespectador, as empresas perceberam que havia necessidade de se entrar, quer dizer, nessa questão e em verificando que haviam muitos conflitos dentro das empresas e a necessidade de se entrar profissionalmente. Alguma coisa por aí, né, Cláudia? E aí, hoje elas adotaram, então, o que que se adotou? O que que as empresas adotaram para essa questão? Briga em casa com a mulher, brigo com o filho, vou para casa, vou para o trabalho aborrecido, não produzo, não atendo metas, brigo com o meu colega. Como é que isso então, hoje está? Porque muitas empresas ainda continuam assim. Eu vou até deixar para o professor Perrone falar mais do ambiente interno, porque as empresas, elas trabalham com três formas de emoções hoje em dia. Ela trabalha com as emoções no ambiente externo, né? Tanto que hoje em dia as empresas estão mais voltadas também para projetos sociais, né? Trabalhar as emoções benéficas como uma imagem da empresa. Ela trabalha também fazendo essa ponte do ambiente externo com o ambiente interno, que é a questão da liderança, a questão da gestão. A gestão que faz essa ponte. Então, ela tem que saber utilizar essa gestão tanto racionalmente como emocionalmente, porque ela vai trabalhar com pessoas, né? Pessoas que têm sentimentos. Então, ela trabalha com o ambiente externo através
também da captação. Hoje em dia, tanto a relação de RH, de seleção e treinamento, hoje eles estão criando ainda mais a geração Z. A geração Z é altamente individualista, são emoções internas e a empresa precisa trabalhar em equipe. Então, hoje até tem empresa que, em vez de fazer treinamento racional, faz treinamento emocional. Né? E, então, você tem o ambiente externo, trabalhar com emoções externamente à empresa, então são trabalhos mais voltados para o social, mantendo a imagem. Você tem, ao mesmo tempo, a questão da ponte, que é o meso, né? Ambiente organizacional, que é a liderança, e aí você tem trabalhar exatamente as emoções no ambiente interno, que é o ambiente dos funcionários, dos colaboradores em si. Isso o professor Perrone está sabendo. Pois não, então, como é que funciona isso? Você pega, então, como o professor comentou, a questão do indivíduo, os problemas naturais que tem em casa. Aí aquela pessoa vai para o trabalho, enfrenta aquele estresse de trânsito, aquelas condições perversas que nós temos aí no nosso dia a dia até chegar ao local de trabalho. E chega no local de trabalho, tendo ainda esses problemas, com certeza isso não vai gerar bons resultados para a organização. Então hoje, o gestor moderno ele tem que ter um olhar diferenciado, tem que ter um olhar da preocupação com o indivíduo, com a preocupação com o seu trabalhador, com o seu colaborador, né? Entender como ele pode criar um ambiente que possa as pessoas desenvolverem o seu potencial. Então já não tem mais aquela questão daquele gestor que tem aquela hierarquia. Capital e trabalho, né? Capital e trabalho. Capital e trabalho, distinção. Quer dizer, eu tenho o capital, eu te dou o emprego e você tem que me devolver produtividade. Não é bem assim, né? Então, várias ferramentas de gestão, até mesmo uma que é bem conhecida, que é o Balanced Scorecard, né, que trabalha com 4 perspectivas, né, sendo a última perspectiva financeira, que é o lucro, como qualquer outra empresa busca o seu lucro, né? Mas ela começa pela onde? Pela perspectiva do aprendizado e do crescimento. Se eu estou falando da perspectiva do aprendizado e do crescimento, porque são as pessoas, são os colaboradores. Então a gente começa a perceber que esse resultado financeiro em cima dessa 4 perspectiva é uma junção, é uma condição, né, de que bem trabalhado esse aprendizado, bem trabalhado os colaboradores, isso vai repercutir nos resultados financeiros da empresa. Porque a empresa não pode olhar apenas números. Os números são frios. Eu tenho que olhar as pessoas. Eu tenho que compreender as pessoas, entender os seus anseios. Né? Então, é importante essa colocação. O nosso tempo está esgotando, o segundo bloco, mas acho que a gente pode deixar uma fala que é o seguinte. Hoje, a geração que a professora Cláudia falou, o pessoal mais jovem que está entrando, está ingressando no mercado de trabalho, eles não estão tão preocupados em ficar ricos, tá? Não estão tão preocupados em salários elevadíssimos, eles estão muito mais preocupados com o bem-estar. Como eles estão... Eu fui recentemente, alguns dias desses, fazer uma fala numa empresa no Rio, em que eles deram um dia chamado Dia da Família, e eu fui convidado para dar uma fala com relação... Por quê? Porque os pais não estavam entendendo porque os filhos saíam de casa, não saíam de terno, não saíam de gravata, saíam de bermuda, às vezes saíam de skate, saíam de boné, iam para a empresa trabalhar, tinham muito mais prazer, ganhavam mais do que ganhariam eventualmente se trabalhassem todo arrumadinho, todo Mauricinho, coisa nesse sentido. Então, era um dia em que a família estava conhecendo um ambiente de trabalho e ali a gente podia falar o que efetivamente significava isso, né? Que às vezes a família ela faz aquela modelação. Você tem que ser enveredar para uma daquelas profissões que naturalmente vão lhe dar um status social que o vizinho ou que a família vai reconhecer. E hoje nós estamos vivendo exatamente não o rompimento, mas a necessidade de se reconhecer que o caminho não é só esse. Nós vamos no nosso intervalo, daqui a pouco a gente volta para o terceiro e último bloco, onde nós vamos falar com relação à inteligência competitiva nas empresas. Até já.